Graças a Deus, depois eu. Aí voltou para o 23 º Eu voltei para o 23 º como é que foi o 23o. O é o 23 º batalhão é no Leblon. É, Leblon, e como, como é que era a vida lá, assim? Gato. Como é que era a vida? Qual, qual, cara, quais são quais os problemas muito... que afligem o povo lá do, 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 daquela área? É, o... são, assim, algumas comunidades né, são permeiam sempre ali a área da zona sul. Então, assim, os índices dali são dinamarqueses, né, cara? Tem muito pouco problema, a verdade é essa. Mas, assim, tem algumas favelas que tinham problemas. A Rocinha exemplo, é de Navegês Terceiro. É, a Rocinha nunca tinha problema. Se a, eu... a gente conseguia fazer supervisão entrando com a viatura dentro, Você não entendia muito bem, né? Porque, como aspirante, você pouco ia pra rua. Os comandantes não deixavam você ir pra rua. Mas, assim, os, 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 é, as ocorrências eram muito pouco, é, digamos assim, dinâmicas eram ocorrências de polícia, né? Você vê a polícia, ela é, tem um trabalho excepcional em termos de assistencialismo. É uma instituição que ela permeia a sociedade praticamente toda, né? É, consegue alcançar toda a sociedade e leva serviços, presta serviços para muita gente e, e, e são são serviços muito positivos. É isso é o que as pessoas não enxergam quando criticam, né? Não conseguem enxergar o tamanho do do benefício e é. da, da, da quantidade de cidadania que se leva para essas comunidades. Nesses lugares, obviamente que havia conflitos. Houve ocorrências em que é, a gente teve que fazer operações. Então, assim, Vidigal, por exemplo, era um inferno, que só tem poucas entradas. então Mas já naquela época o salseiro era garantido. Assim, você tem um, tem um largo ali, lago do Santinho, e a gente passava poucas e boas ali naquele lugar ali mas como aspirante você tem pouco recurso recurso que eu digo recurso técnico né naquela época você é difícil você imaginar lutar contra lutar né mas é se confrontar contra fuzis que já existiam nas favelas e você de metralhadora de submetralhadora quer dizer isso gera uma desvantagem clássica na... nas nossas incursões isso gerava um risco muito grande para as operações e aquilo me incomodava. É, ajudou, inclusive, a eu entender que era necessário você procurar mais técnica e se aprimorar. E eu comecei a fazer curso, comecei a, a me interessar mais, e aí veio o curso de operações especiais. Aí, em 96, isso. Eu fiquei um ano no 23 º Batalhão e, em 96, eu. Ingressei no curso porque eu queria realmente. Eu tinha certeza que era esse lado da polícia que eu queria. Você chegou a passar quanto tempo no 23o? Um ano, eu fiquei um ano e um ano. alguns meses. <music>